Eu fiquei pensando, né, quando foi que eu conheci você, quando foi nosso primeiro contato, e eu me lembrei que foi na década de 90, na verdade a década da minha conversão, na Boas Novas, na época a loja ficava lá na Marcílio Dias, né? Me lembro de ter comprado algumas bíblias, alguns livros ali. Pastor, que nesse dia o Senhor te abençoe abundantemente. Eu fico feliz porque em todos esses anos, porque desde a década de 90 para cá já se passaram uns bons anos, você continua com uma vida tendo um bom testemunho, servindo ao Senhor Jesus Cristo e agora pastoreando esse rebanho. Que Deus te abençoe abundantemente. Eu me lembro de um versículo, foi o que me veio à mente agora, eu queria deixar contigo, que em todo tempo sejam alvas as suas vestes e que nunca falte o óleo sobre a tua cabeça. Abração, que o Senhor te abençoe, te fortaleça e que te dê saúde e longevidade, meu irmão. Forte abraço, feliz aniversário. Pastor William Lourenço, meu grande amigo, já de muitos anos. Fico muito contente em poder cumprimentá-lo pelo seu aniversário, seus 60 anos de vida. E parabéns, Deus te abençoe muito. Nesses 30 anos que eu estou aqui na região, é muito bom ter contado com a sua amizade, com o seu carinho, juntamente com toda a sua família. Eu espero que seja uma data muito festiva, muito alegre, de muitas conquistas. Deus te abençoe, um grande abraço de todos nós da Monte das Oliveiras. Graça e paz, meu querido. Parabéns para você. Hoje é seu dia. Um ciclo se fecha e um novo ciclo se abre. O que eu poderia dizer de você, amigo, para você? Sucesso, cresce e faça verdadeiramente o céu aparecer nessa terra, através da sua pessoa. Pessoa bondosa, querida, amiga, parceiro, humilde, simples e, sem sombra de dúvida, uma pessoa muito carinhosa. Muito obrigado por tudo, pelas suas orações. E agora estou retribuindo para você tudo aquilo que você merece, tudo aquilo que você realmente pode conquistar. Parabéns e sucesso em nome de Jesus. Meu amado, meu amigo Pastor William, Deus te abençoe, parabéns pelo seu dia. Você é uma pessoa muito especial, meu amado. Nós amamos você pelo teu amor, o teu carinho, a tua dedicação para com a obra do Senhor e pelo carinho que você tem para conosco. Você nos trata como amigos, mais do que irmão. Querido, Deus te abençoe. Que Deus derrame sobre você toda unção e graça
que você precisa neste grande propósito que Deus tem para a sua vida. Deus te abençoe. Amo muito você, meu amigo. Abraços, saudades demais. Que alegria é poder participar e que honra é para mim poder estar nesse momento tão especial na sua vida. Tu sabes da alegria que nós temos de estar com vocês e o quanto nós amamos a sua vida e a vida da sua família. A nossa oração nesse dia é para que Deus te abençoe, para que Deus te guarde, para que Deus te dê sabedoria, para que Deus te encha da unção dele. E que Deus possa realizar os teus sonhos, os teus projetos. Que Deus possa estar contigo aonde quer que você fores. E que você veja a concretização de todos os seus sonhos, todos os projetos que Deus tem preparado para ti. Eu peço a Deus que possa te dar muita saúde, muita paz, possa guardar os teus caminhos e possa fazer de você um homem cada dia melhor. Que Deus te abençoe, que Deus abençoe sua casa, que Deus abençoe esse ministério e que Deus te faça feliz. Um abraço do pastor Azevedo e de toda a minha família. Fica na paz do Senhor. Olá, meu querido amigo William, é com muita alegria que eu saúdo você e toda a sua comunidade nesse dia tão especial onde você completa 60 anos de existência. É uma vida admirável, uma vida muito linda, muito querido, e eu queria com muita alegria fazer parte desses seus amigos e das pessoas que o conhecem, e o conhecendo, impossível não admirá-lo. Eu quero parabenizá-lo, pedir as bênçãos de Deus sobre a sua existência e dizer que a sua marca mais importante é a serenidade com que você lida com os fatos, com a igreja, com os amigos, com as realidades da vida. E hoje tudo que nós precisamos nesse mundo tão antagônico, de tanta polarização, é de gente como você. De gente sensível, sensata, gente equilibrada e serena, que consegue manter o equilíbrio da alma, sendo dirigido pelo Espírito na condução do rebanho que Deus lhe concedeu com serenidade. Parabéns, meu amigo, uma alegria poder conviver com você, celebrar sua vida, ter a sua amizade, ter o seu amor. Então, receba isso tudo de mim, não é? Pastor Alfredo, e também da minha casa. Querido pastor William Lourenço, que alegria, que honra poder estar com você nesse dia do teu aniversário, um dia tão especial. Deus nos levantou nessa cidade, William, para que nós toquemos Araçatuba. E você tem sido um profeta na nossa cidade. Deus tem te levantado com uma voz, com um coração, e cremos que muitas vidas serão alcançadas através da tua vida. Mas, de uma forma especial, hoje é teu aniversário. Que o Senhor multiplique, abençoe, guarde, fortaleça, esteja com você e que os melhores anos que você viva venham pela frente. O melhor de Deus está por vir. Parabéns, Deus te abençoe. Juntos nós vamos ganhar essa cidade para Cristo.